You're calling, I'm falling. Don't know what it is you do to me. Yeah, where you go, I follow. Let's go out and dance the night away. Going like 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Dance the night away. I am ready for that heartbreak. That's usually how it goes. I have done a billion mistakes before. Give me that kiss now. I just wanna hold you close to me. I really like you. Do you like me? Don't you wanna see what this could be? I am ready for that heartbreak. That's usually how it goes. I have done a billion mistakes before. Maybe I am going crazy. Say you feel the same now that we're dancing. I'm taking my chances. I'm going like one. Bom dia, gente! Um outro dia por aqui. E hoje já comecei, né? Tirando a roupa de cama lá do meu quarto. Já coloquei na máquina pra bater. É a primeira vez que eu coloco pra bater roupa de cama, né? Especialmente cobre-leito. Então eu já tenho várias coisas, assim, várias opiniões sobre a máquina. Mas é a primeira vez que eu testo esse tipo de roupa. E aí eu tô ansiosa pra ter também, né? É uma ideia sobre isso. Mas hoje o dia vai começar como? Com exames de sangue. Gente, eu tenho 1, 2, 3, 4 folhas de exame de sangue pra fazer agora. Tô em jejum. Por isso que eu não filmei meu café da manhã pra vocês. Já fui direto pra parte de tirar a roupa de cama. Deixei o colchão arejando lá e na volta eu forro. Eu vou fazer exame de sangue lá do outro lado da cidade, lá perto do Extra. Vou ver até se de repente eu passo no Extra pra dar uma olhadinha no mercado. Faz tempos que eu não vou nesse mercado. E vez ou outra é bom, né? A gente ir variando assim de mercado pra ir comparando preços e produtos também. O que você não encontra em um, você pode encontrar em outro. Eu tô tendo muita dificuldade de encontrar salada. No atacadão não tem, gente. Folhas verdes, sabe? Alface, rúcula. Você não encontra. Então eu vou dar uma passadinha lá pra ver se eu encontro. E aí é isso. Vou levar vocês comigo. Vamos lá tirar alguns tubinhos de sangue. Eu vou ver também se eu consigo marcar uma consulta de oftalmologista pra Manu. Que ela tá sentindo dificuldade, gente, pra enxergar a lousa, né? O quadro lá na sala de aula. E aí ela pediu pra marcar. Ela teve que sentar um pouquinho mais na frente. Possivelmente é mais uma que entra aí pra fila, né, da família que usam óculos. A maioria, gente. Minha família, a maioria é míope. Eu acho que a Fernanda é a única que tem astigmatismo em quantidade maior que a miopia. Mas eu sou míope pra longe, eu não enxergo nada. Por isso que tudo meu tem que ter grau. Óculos de sol, né? Pra ver televisão tem que usar óculos. Pra usar computador, ou seja, é uma coisa aí que eu uso desde a idade da Manu, gente. Então é muito possível que ela passe a usar óculos também. O meu foi aumentando, sabe? No início era um grau pequenininho, agora já tô com um grau bem elevado, quase 3 graus de miopia. Mas por muitos anos, até os 25 anos, ficou em torno de 1,25, 1,5. Aí depois que aumentou, a gente vai ficando velha, né? Os problemas vêm junto com a idade. Vamos ver. Aí se eu conseguir marcar, eu mostro pra vocês, né? Levando ela lá. E é isso, vamos lá. Eu tenho que fazer esses exames aqui a pedido da minha ginecologista, que é lá no Rio de Janeiro. Foi ela que fez o parto do Miguel e até hoje eu tô com ela. O médico que fez o parto da Manu, eu amava ele, doutor Miguel, só que ele parou de aceitar meu plano. E aí eu tô com essa daqui agora, desde o Miguel.
E aí ela pediu para fazer no 17º dia do ciclo menstrual, ou seja, desceu hoje, conta 17 dias e faz os exames. Então, exatamente hoje, bora sim, bora, que é importante a gente cuidar da saúde também, né, minha gente? Então, bora lá, que hoje o dia vai ser longo, tá um dia lindo, mas muito quente. Normal, né? Rio de Janeiro é assim. Quem é que vai colher sangue? Eu ou você? Eu. Não é você não, dessa vez sou eu. Gente, mas tá com uma cara de medo, que a enfermeira até falou. Tá achando que é ele. Falando no exame dele, eu vou passar no outro laboratório ali pra pegar o resultado dos exames que eles fizeram também de sangue. Tem que pegar dele e da Manu. Demorou um pouquinho, porque são vários exames. Eu descobri que eu tinha outras guias e tô aproveitando pra fazer os exames do cardiologista e da ginecologista. Ou seja, foram 6 guias ao total, gente. Mas agora já chegou aqui a hora da gente fazer a colheita. Daqui a pouco eu volto a falar com vocês. Tô preparada. E você, tá preparada também? Não. Tá nervoso pela mamãe? Você tá acostumada. Aqui, minha gente, eu encontrei, ó, a esponja. Essa daqui é pra panelas antiaderentes. Ah, também não risca, olha. Da Qualitar. Essa marca aqui, geralmente no mercado extra, é mais barata. Essa daqui tá R$7,39, ó, da Scott. Mas eu acho que essa daqui tá legal. Vou ver o preço pra dar uma comparada. Mas olha, ideal para limpeza de louças e panelas que não risca. Eu tô sem isso aqui, gente. No atacadão você não encontra. Que bom, né? Outra coisa que a gente não encontra lá é óleo secante. Agora eu achei uma pasta para lavar louça, essa daqui, ó. Tá o mesmo preço, R$27,99. Mas óleo secante lá não tem. E a pastilha que eu sempre compro é essa daqui, ó, gente. Eu acho que eu vou até levar, ó, para deixar de stand-by. Tá R$18,79. Aí, acho que tem 20 pastilhas aqui. E até esse óleo secante aqui da Qualitar tem um preço ótimo comparado aos outros. E super funciona, gente. Lava super bem. Já vou montar meu estoque, aproveitar que eu tô aqui, pra não perder tempo, né? Esses wipes aqui estão caros, ó. R$28,49. Bem salgadinho. Tudo azul no nosso carrinho. Ele presta atenção nos detalhes, vocês viram, né? Aqui a gente encontra granola e essas coisinhas, gente, mais natural, olha. Farinha de coco, ó, dessa marca aqui, ó, que é a Taek. Outra coisa também que eu vou aproveitar pra levar é o mel, ó. Tá R$21,49, com flores de laranjeira. Vou levar um que a gente tá sem mel lá em casa. Não venha em mercado com criança, porque daí, gente, eles encontram as besteiras que não estão encontrando mais. Olha só, umzinho só, tá bom? Um pra cada um. Gente, eu vou ver esse de carne porque não tem de galinha caipira. Eu vou ver se tem aquele macarrãozinho de sopa. Olha, uma coisa boa de você comprar as coisas fora de época. Panetone de 1 kg da Balduco, gente, por R$10. Deixa eu ver a validade, porque certeza que eu vou levar. Olha, 1 kg, válido até 31 de março, ó. É porque tá perto de vencer, né? Mas dá pra gente comer antes de vencer. Vou levar, gente. Uma delícia, né, Manu? E no mercado é assim, né? Tá na promoção. A gente nem sabe se tá precisando. Mas olha o leite ninho, gente. De 16 por 12. Vou levar uma lata, porque as crianças gostam de consumir em cima do açaí, em cima da banana, sabe? Aí já botei uma lata no carrinho. E é isso. Olha os paninhos de microfibra aqui, ó, da camisa. R$12,99. Essa parte aqui é a parte de coisas para casa. Gente, que saudade, nostalgia. Quando eu mudei, eu vim uma vez na semana nesse supermercado, porque nós morávamos aqui bem pertinho. Eu quero trocar os meus potes
pra congelar, todas assim, gente, com pote de vidro, sabe? Mas eu achei um pouco puxado aqui. É isso. Deixa eu ver aqui as novidades que temos. Chegamos em casa, minha gente. Consegui resolver tudo que eu tinha pra resolver na rua. E ainda resolvi algumas coisinhas a mais, né? Tô com fome. Comi nada ainda, vocês acreditam? Tô com bastante fome, em jejum, né? Por conta do exame. E aí já peguei um filé de tilápia, que eu vou temperar ele, vou colocar na air fry. E eu comprei também algo que eu tava com muita vontade de comer, gente. Que é isso aqui, ó. Grão de bico. Eu amo uma saladinha de grão de bico. Porém, aqui em casa ninguém come, só eu. Isso aqui é uma coisa que demanda tanto tempo pra cozinhar, né? 12 horas de molho, depois mais de uma hora cozinhando. E aí rende um monte, né? Porém, como só uma pessoa come, acaba não fazendo vantagem, né? Aí eu olhei na hora de comprar ele assim em lata, porque eu tenho um pouco de preconceito, gente. Feijão, essas coisas enlatadas, sabe? Não sei se vocês também têm esse preconceito de comprar, porque acham que é... Como é que se chama? Processado, né? Industrializado. Mas aqui eu fui olhar, ó, não contém glúten e os ingredientes são grão de bico, água e sal. Ou seja, não tem glutamato, conservante, nada mais. É conservado aqui na água salgada, possivelmente, né? E aqui ela tá dizendo que após aberto, você pode consumir em 2 dias, conservando em geladeira. Aí eu vou fazer uma saladinha, vou temperar. Nossa, isso aqui é muito bom, gente. O que é isso? Grão de bico. Tipo um feijãozinho assim, fradinho, uma saladinha. Eu posso poupar? Pode. Vamos ver se come, né? Outra coisa. Não encontrei nada de folha. Eu acho que o calor aqui na cidade tá prejudicando, gente. A entrega de vegetais aqui, verduras, na verdade, né? Cenoura tá 10 reais, o tomate tá 10 reais o quilo. Várias coisas estão com preço lá em cima. A uva tá 13 reais, aquela uva mais simples que a gente comprava a 6, 7, sabe? Tá 13, 17, depende do mercado. E em 2 mercados grandes da cidade eu não encontrei verduras. Então não tinha alface, não tinha... Tinha rúcula, mas a rúcula não tava legal. E nem aquelas saladas já cortadas, higienizadas, que fica na geladeira dos mercados. Não tem, não encontrei, porque eu já tava disposta a pagar um pouquinho mais caro por conta da minha salada. E aí eu não encontrei. Enfim, vou ter que improvisar, mas eu comprei tomate. Ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Comprei a esponja, tava 5 e pouco, gente, essa da Qualitá. Comprei granola de castanha, maçã e canela. Aí trouxe o sabão, né, da lava-louça. Aqui tem carne moída, ó. Comprei 1 quilo de acém moído. Eu vou até porcionar já. Aqui são os exames, olha, que eu fui buscar também. Aí eu trouxe 2 panetones daquele, delícia. De 1 quilo, gente, esse panetone. Grandão. Aí eu peguei esse macarrão aqui e acabei pegando esse, que é o gravatinha caseiro, ó. Tá vendo? Da Qualitá. Tava 7 reais, vamos ver se é bom, né? Aí eu trouxe esse, peguei o leite que eu mostrei pra vocês. Peguei 2 mates, porque geladinho. É muito bom. Aí eu peguei kiwi para as crianças. Aí eu comprei o tomate. E lá tava um pouco mais barato, tava 8 reais. Peguei passas. Peguei esse tomatinho assim, ó. Grape, né? Grape. Aí aqui tem aqueles miojinhos que as crianças pediram. E aqui é o mel. Bom, essas foram as nossas comprinhas. Deixei nisso aqui 200 reais no mercado. Vai embora, né, gente? Dinheiro, nossa senhora. Tem mais valor, não, nosso dinheiro. Mas sabe o que eu acho? Que tá tão caro assim e tá faltando as coisas por conta do que aconteceu, né? O desastre lá da chuva em Petrópolis. E aí, gente, aqui faz muito calor, não tem como cultivar esses vegetais. Então a gente traz de onde é fresco, né? Da serra. Provavelmente, possivelmente é isso. Pela tragédia lá que foi, né? Uma fatalidade, gente. Foi muito triste. Mas enfim, deixa eu botar vocês pra carregar, que vocês vão descarregar. E eu vou lá fazer uma comidinha rapidinho pra mim, pras crianças, porque a gente tá com fome.
like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Viemos pro lado de cada bancada, que é bem ao lado da air fryer, fica fazendo esse barulho. Mas deixa eu escorrer essa água aqui pra gente ver como que é esse grão aí. Que delícia! O que, que eu vou fazer agora pra gente temperar a salada? Eu vou triturar uma cebola. Aqui eu tenho um pouquinho de alho com cebola. Daí eu vou botar mais cebola. Vou picar um tomate e vou temperar com limão, com vinagre, entendeu? Sal, pimenta. Tem gente que gosta de botar bacalhau, carne seca, linguiça, entendeu? Mas eu quero mais naturalzinha, então vai só esses temperinhos aqui mesmo. Saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before. Tô vendo alguém provar o grão de bico. Eu tô vendo. E aí, gostou? Opa! Gente, eu troquei a mesa, olha só. Pra ficar mais espaço aqui pra passar, eu cheguei a mesa pra lá provisoriamente, né? Porque essas mesas serão trocadas. Aquela vem pra cá e essa vai pra lá. Porém, essa, gente, tem vários pontos. Olha, deixa eu mostrar pra vocês. Que mofou na cozinha lá de fora, da mudança no dia da chuva. Enfim, eu queria fazer a limpeza dela primeiro, sabe? Antes de trazer aqui pra dentro. Aí, eu não gostei. Por enquanto, estamos assim. Não gostou do grão de bico? Tão gostoso, tão saudável. Olha o peixinho. Saiu da air fry. Tem saladinha de pepino com tomate. Tem farofa. Eu peguei grão de bico. Gostoso, né? Tá bom, eu gostei. É, tem que comer, tem que tentar comer. Comer mais saudável, gente. Isso aqui é uma delícia, né? Porque eu aceitono. Nesse tempo quente, a melhor coisa que tem é o quê? É salada, gente. A gente come uma comidinha refrescante com bastante salada. E é isso. Ó, vou botar aqui também. Fechar aqui também, né? Pra acabar. E é isso. Vamos almoçar agora. Não gostou do grão de bico, não? Não? Gente, tipo, eu não amei o grão de bico, mas... É. Uma delícia. Temperadinha, assim, uma delícia. E é isso. Vamos almoçar. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down.
I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. So selfish, I made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Gente, dei aquele trato aqui na cozinha, né? Pós-almoço, que faz a diferença. Daqui a pouco a gente volta aqui pra fazer aquele cafezinho, pra perfumar a casa com aquele cheirinho de café. A cozinha já tá limpa. Só guardar a louça que vai ficar ali secando. Hoje não tem aquele solzinho pra secar a louça, porque tá trovejando e chuviscando aqui na cidade, gente. Então vai ter aquele solzinho, mas já já ela tá seca ali também, tá bom? Ó, organizei aqui toda a bancada, guardei meus panetones, tenho que mexer na máquina, não tirei ainda a roupa. E aí eu tô pensando aqui, coloco pra secar ou não coloco? Porque tá chuviscando, mas tá quente, sabe? Então eu acho que eu vou colocar no varal, vou tirar as toalhas e vou colocar essa maquinada aí no varal. A sala tá aqui, ó, nos conformes, com criança, pra lá e pra cá brincando, né? E agora eu tenho que voltar ao ponto de onde tudo começou, né? Daqui a uma hora, gente, eu tenho uma reunião de trabalho. Então eu preciso ser breve, sabe? Rápida. Vou colocar uma roupa de cama, nova não, né? Limpa aqui. Vou trocar a roupa de cama, tirar o pó, vou dar um jeito no piso também, que tá um pouco gorduroso de maresia. Aí eu vou tirar essas toalhas, ó. Olha, minha gente. Que chuvinha danada de boa. Vou fechar um pouquinho aqui, porque tá aberto quatro folhas aqui da minha janela no meu quarto. Onde eu mais abro é aqui no meu quarto. Mas, ó, que delícia, né? Tá refrescando, gente. Graças a Deus. Eu preciso também, olha, colocar a cabeceira, gente, no lugar. Mas não tem como fazer isso antes da chegada do móvel aqui do quarto, né? Eu tava até pensando, tava refletindo sobre isso. Eu me sinto um pouco desmotivada, sabe? Na hora de arrumar meu quarto, porque não fica do jeito que eu gosto, do jeito que sempre ficou. Tá ficando, né, mais bagunçado por conta da arara, que tá cheio de coisa. Não tá uma arara útil, né? Tá uma arara entulhada. Para aproveitar espaço, mas muito em breve isso vai acabar. Às vezes a gente vê depois de pronto e acaba não valorizando, né, gente? A trajetória é o caminho até a conclusão, né? Até o término de tudo. Enfim, daqui a pouco esse quarto vai estar lindo, eu tenho certeza disso, sabe? Vai chegar o guarda-roupa, eu vou colocar a cabeceira que a gente já tem.
E aí tá pronto, não precisa de mais nada. É mesmo a bagunça do guarda-roupa, porque sem guarda-roupa, gente, não dá pra ficar. Eu acho que são coisas que a gente não valoriza tanto na casa, são os armários, né? Armário de cozinha pra guardar panelas, potes e comida. E armário pra guardar roupa, porque quando falta é que a gente vê que nada para organizado sem eles. E aí a gente fica assim, né? Meio desmotivada, porque o resultado final não é o mesmo. Mas a gente não pode perder, gente. O sonho, sabe? A esperança de arrumar a nossa casa aos pouquinhos. E é tudo assim, ó. Um passo de cada vez, é uma caminhada constante. Que aí a gente chega ao nosso objetivo, né? Que é aquele quarto dos sonhos, aquele quarto que te traz paz. Enfim, aquele quarto que você se sente bem devido a tudo que você precisou ir conquistando para ter aquele resultado final. Então não desista. A mesma coisa a obra, né? Você vai aos pouquinhos, aplicando seu dinheirinho ali na obra. E quando você vê, você tem a sua casa pronta. E é aquela satisfação, né? Uma sensação maravilhosa. Então eu queria falar para você não desistir. Aos pouquinhos você vai conseguir, entendeu? Então vamos lá, me motiva também daí, deixa seu comentário pra mim, que eu vou pegar firme aqui, gente. Tenho menos de uma hora agora pra finalizar o quarto, que pelo menos, assim, terminar a tarefa que eu tentei começar. Mas vai dar certo, vamos lá. O dia foi corrido, foi puxado, não queria comer besteira na rua, queria chegar, fazer uma comida, por mais simples que seja, é a nossa comida, né? E não tem nada melhor que isso.
feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. Minha tarde anda virando noite por aqui. A chuva, gente, só ameaçou. Que cair, não caiu não. Olha só o que eu vou fazer. Nós aumentamos o varal da cortina. E aí, eu vou trocar, gente, essa cortina aqui, porque agora ela ficou curta, tá vendo? Aí eu tenho essa outra cortina, que é igualzinha, que nós colocamos no quarto do Miguel. E eu vou colocar ela aqui, que eu acho que vai ficar mais clarinho também o quarto. Essa cortina aqui tem 11 anos, vocês acreditam? É bem, bem antiga. E olha, mudei aqui. Essa parte ficou ótima. Ficou decoradinha, coloquei as caixas brancas ali. Mas aquilo lindo tá bagunçado. Ainda mais que a gente coloca umas coisas ali pra dentro, sabe, gente? Aquele buraco negro. E aí fica assim. Mas tá bom, logo isso vai se resolver. Daqui a pouco tá chegando aí. A gente já tá aí quase no finalzinho de março. Finalzinho de março tá aqui pra gente montar o nosso roupeiro. Mais tardar início de abril. Mas isso aqui é uma coisa que eu não tenho lugar pra de guardar. Por quê? Ficava guardado no baú e o baú tá cheio. E aí, gente, preciso disso pra arrumar tudo isso, vocês entendem? Mas por enquanto a gente vai dando o nosso jeitinho, pouco a pouco, e com o que tem, né? Tá bom demais. Então bora lá que eu vou continuar aqui, que tá quase na hora da minha reunião. You're my heart's desire.
saí da reunião de vontade de comer, gente, o panetone. E olha só esse panetone. É gigantesco, ó. Já escureceu por aqui, gente. Já é noite, já guardei a louça. Qual você prefere? Panetone ou chocotone? Eu sou o panetone. Você é time panetone ou chocotone? Eu sou cotone. Você? Eu sou panetone. Panetone não. Não? E puta, chocotone e chocolate. Tá, gente, tá macinho, ó. Ainda assim tá macinho. Que delícia. Agora sim, vou aproveitar esse minutinho agora de descanso pra comer meu panetone, gente. Com Schweppes bem gelado. Já tomei meu café, não vou repetir, porque já é noite e eu não gosto de tomar assim muito tarde, não. Agora vai o panetone com algo bem geladinho.